Seja bem-vindo, Teresina. Boas partidas. O Léo é? É 15 anos aí. Não, 3-2. Mas o que a Valeu, tchau. Sem noção. Thank you.
você não bater, eu estou esperando. Se bater o rebote. Você jogou, você não bateu o rebote. Eu estou esperando. Entendeu? Bate o rebote. Se você não baixar, eu não vou baixar. Está entendendo? Entendendo que funciona?